galera, beleza? Grupo Desvendando a Penta. Hoje, domingo, 14 de novembro, estou trazendo aqui essa novidade para vocês. Essa daqui eu fiz, comecei tocando essa música e fazendo esse arpejo, essa frase comprida, que nada mais é do que montagens em arpejos em tétrades, né? Vou falar bem rápido que tentar fazer dentro de 2,50, que eu acho impossível. Então, ela é uma frase construída em arpejos de tétrades. O que que são isso? Arpejos com quatro notas, tá? Então eu fiz aqui uma sequência de sol, si, ré, fá sustenido, lá, dó sustenido, mi e sol, né? Então eu fiz aqui o arpejo de sol com sétima maior, depois si menor com sétima, o sol com sétima maior, si menor com sétima, depois ré com sétima maior, ré com sétima maior, depois fá sustenido menor com sétima, depois lá com sétima, depois dó sustenido diminuto, depois mi menor com sétima, depois sol com sétima maior. E depois eu fiz essa frase usando intervalo de segunda bemol. Né? Repetindo, sol com sétima maior, depois si menor com sétima, ré com sétima maior, fá sustenido menor com sétima, lá com sétima, dó sustenido diminuto, mi menor com sétima, sol com sétima maior, e a frase. Ela rápida. A frase rápida. Mais rápido. Então essa frase você pode pegar, ela se chama, eu tô montando os arpejos, né? Começando com uma e terminando com outra. Então é uma frase construída somente com arpejos em tétrade, arpejos com quatro notas. Então depois que vocês decorarem cada nota, sol, si, ré, fá sustenido, tu pode fazer isso em qualquer lugar do braço da guitarra, por exemplo, ó, sol, si, ré, então você tem o mesmo arpejo aqui. Já não vai dar mais para puxar, mas aí vocês já podem criar outras frases a partir dessa daqui, beleza?